Você não quer que eu vá, né? Eu sei, mas é muito importante pra mim. Você tem que confiar. São muitas tentações. Oh, mas eu não vou te trair, eu juro. No final eu volto pra você. No meu coração não tem lugar pra mais ninguém. E nem na minha garagem. O Salão do Automóvel vai mexer com você. De 24 de outubro a 4 de novembro no IMB São Paulo. Acesse o site e garanta já o seu ingresso.